O Brasil ocupa o centésimo oitavo lugar entre 155 nações na igualdade entre homens e mulheres na política. Perde até para a maioria dos países vizinhos aqui da América Latina. Todos os países, praticamente, da América do Sul superam o Brasil em termos de representação das mulheres. A Argentina é um caso. É excepcional, né? eu acho que ranqueia, em, pelo menos no âmbito da América do Sul, entre a que, o país que mais tem representação feminina no, no Congresso, no Legislativo. Não vamos falar das instâncias mais é, subnacionais, regionais, mas tomando como parâmetro o nível federal, é, todos os países da América do Sul ultrapassam o Brasil. O Brasil ranqueia muito mal nesse quesito. Na Assembleia Legislativa de Goiás, por exemplo, dos 41 parlamentares, só duas são mulheres, representação inferior a 5%. A Câmara de Goiânia tem o dobro, mas não chega a 15%. Entre 29 homens, só quatro mulheres são vereadoras. 15% é o índice de mulheres na Câmara Federal. Dos 513 assentos da Casa. Apenas 77 são ocupados por deputadas. A gente está num momento, num contexto um pouco mais positivo do que anos atrás, é, nesse quesito da participação e da representação feminina. E eu acho que isso, em algum momento, vai render frutos mais concretos e mais promissores, e quem sabe mais, mais positivos né, para a representação feminina. A Universidade Federal tem um programa chamado Politizar. Que tenta despertar nos jovens de ensino médio o interesse pela política. É para meninos e meninas, só que meio a meio: 50% das vagas para eles, 50% para elas. E as inscrições estão abertas são 35 vagas. Os 35 selecionados e selecionadas, que a gente põe 50% de mulheres no nosso projeto, é, passam por um treinamento de como que se faz um projeto de lei, como que é o processo legislativo, e eles também discutem temáticas como saúde, educação, para que depois, durante um mês, eles elaborem os projetos de lei e no comecinho de julho a gente vai fazer a simulação na, na qual eles ocupam os espaços dos vereadores das vereadoras na Câmara de Goiânia. A UFG também apoia o projeto Mulheres na Urna, este voltado só para elas. A ideia é estimular candidaturas femininas. Esse projeto ele ajuda a capacitação de mulheres que têm esse interesse, que muitas vezes não se sentem habilitadas, né? capacitadas. Muitas vezes, um treinamento de como fazer o gerenciamento de uma campanha, né? como fazer o marketing público, político, né? é como você se posicionar na área de comunicação em geral justamente criar uma identidade, as plataformas que você pode defender é muito importante para qualquer candidato ou candidata. As mulheres são maioria no eleitorado brasileiro. 52 a 48%. Mas como as candidaturas e muito menos o número de eleitas não acompanham essa diferença, o sistema eleitoral brasileiro criou cotas mínimas para elas. As chapas precisam ter pelo menos 30% de participação feminina. Na eleição de 2018, muitos partidos apresentaram candidatas laranja apenas para, digamos, cumprir tabela. Mas a situação avançou um pouco de lá para cá. Nós já temos aí um, uma, uma, um, um regimento, né, um regulamento muito melhor, muito mais é, de alguma forma efetivo do que o original da década de 90, mas mesmo assim os efeitos deles são pífios, são muito módicos, é, perto da, das nossas necessidades e urgências né, em termos de representação feminina. Apesar do avanço, no ritmo de hoje, só haveria tantas mulheres quanto homens na política brasileira Daqui a 145 anos. Uma pena, porque nos lugares onde elas têm tanto ou mais poder do que eles, todos saíram ganhando. Quando há mais mulheres no poder, né, segundo dados do Fórum Econômico Mundial, a, a economia melhora, aspectos de políticas públicas melhoram, há mais paz e prosperidade. No âmbito do Legislativo e do Executivo, é, a atuação, a participação das mulheres nessas instituições certamente aumentaria eh, o número de políticas e de garantias para sua proteção.